Mais um vídeo de Eda Rei. Na verdade, esse é o primeiro eu sou um mudo. O que o computador faz? Mata as pessoas. É porque aqui a gente... Fudeu. A saída tá aberta. O mudo é gravado. Essa aí foi a primeira partida, vamos para a segunda partida. Vamos esperar. Ih, deu merda. Ai. Ai, eu vou morrer. O pessoal tá bem louco, os caras tá lá, o do mudo fez. Aí, vai mexer com o mudo, vai, agora você se fudeu. Parece que esse pessoal aqui tá jogando tudo grande.
Cadê o pessoal? Oh, os sons aqui, os sons.